e aí você <laughs> saiu como que foi a gente foi entrando nas tangentes no, depois é isso isso inclusive foi um, um sintoma de que talvez é. ficou um pouco mais leve né eu falei, como que o Petri sai da parada também tipo, porque como que eles não tancaram o Petri lá tá ligado Ele tinha que ter tancado né sei lá mas você também pediu para sair né o um negócio assim é, eu pedi eu pedi quando eu tava sentindo aquelas paradas aí quando aconteceu isso contigo eu fiquei meio achei estranho como foi como foi lidado lá dentro, assim, eu pensei, bom, se uma piada minha vaza aí e dá merda, o que, que vai acontecer? Eu comecei a pensar nessas coisas, eu pensei, até pelo bem do flow, é melhor que eu não esteja aqui também. Eu pensei nisso também, quando eu conversei com o CEO lá, que eu manifestei minha vontade de sair, eu falei, cara, eu sei que mais cedo ou mais tarde alguma piada minha pode respingar no flow, e eu não quero que isso aconteça, eu não quero estar tá preso a isso quando eu for fazer meu show, por exemplo, quando eu for fazer o Saco Cheio Podcast, eu não quero estar tá preso a isso. E, e aí sempre que eu pensar numa piada eu vou hum mas se eu falar isso aqui tirar de contexto a pro flow. vai respingar no flow ah. então foi por essa visão também que eu cheguei para conversar e falei eu falei isso eu, imagina se alguém vai no meu show hoje tira uma pedra de contexto e aí é, Petri, que é do flow fala tal coisa aí pode para vocês de novo aí é tudo de novo então eu já quero começar a, me desvincular. a, a me desvincular aos poucos aqui e aí eu fui cancelado um pouco depois eu não posso falar sobre o fato em si porque a gente não, não sabe como é que tá, se tem processo rolando. A gente vai processar umas pessoas também, então eu não posso dar detalhes. Mas eu fui cancelado, sei lá, uma semana depois, por causa de uma piada. E aí recebi mensagem dos caras do Flow lá: Ah, oh, isso aqui, o que aconteceu? O Flow vai à falência agora por causa disso. Aí eu falei: Cara, eu já tinha falado que isso ia acontecer, vamos desvencilhar logo para não ter mais esse problema. Aí rolou essa piada, esse cancelamento. Marcaram uma reunião lá e falaram: Ó. Oh, o teu programa aí não pode mais ser feito aqui no estúdio da Deriva. Aí eu falei... Absurdo. Já fiquei chateado com isso. E a pessoa que participa do programa, ela vai ter que sair. Aí eu falei... Não. Não vai sair. Eu vou sair. Aí eu falei... Não, eu vou sair. eu vou para um lugar meu lá e, fico, e, e toco a minha vida. E foi basicamente essa... A, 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 foi assim que foi decidido, né? Eu já estava afim de sair. Eu já tinha previsto que alguma coisa minha podia cair nesses twitteiros aí. e respingar no flow de novo. E aí, de fato, isso aconteceu. E quando isso aconteceu, aconteceu o que eu tinha previsto, que ia respingar no Flow, ia acontecer todas essas reuniões. Tentaram dar um jeito lá de me manter lá. E eu não aceitei uh, o que foi As colocado condições. na mesa. E aí eu falei: na melhor eu sair mesmo. Como eu já tinha falado antes, tinha conversado, vamos, vamos desvencilhar a deriva do Studio Flow. Eu toco minha vida. Aí um mês depois eu estava numa sala comercial minha lá e agora estou lá. Basicamente está é sendo agora tem o seu rolê assim Porra, tá, tá muito foda sentindo um, uma coisa leve assim hum. sabe saber que eu, eu faço a minha parada ali e não tem ninguém em quem pode respingar nada se qualquer coisa que acontecer comigo eu resolvo e o lugar ser meu também é maior é, é muito muito legal ficou bonito eu assisti eu vi lá ficou é. bem legal o negócio a gente vai reformar ainda vai ficar um estúdio foda pra caralho na hora vai, ficar, vai virar um estúdio de rádio mesmo eu vi fazer... o seu. O seu a sua, um vídeo que você fez lá reclamando que tá tentando conseguir um cara, agora pro, você conseguiu. É, né? o áudio ficar é. bom. E aí os caras, é. tipo, mano, eu vou te dar dinheiro você só me diz o que eu tenho que fazer? Os cara, não, não dá. <laughs> Foda-se. É, eu quero, eu quero deixar o som lá, o som de rádio profissional. né? Aí eu fui atrás de vários caras, <laughs> engenheiro de som, e os caras são meio. É, isso aí tem que comprar um compressor caro, os caras não estão afim de. De, de buscar uma solução, né? É, só querem dizer que não dá pra fazer. Mas aí eu consegui um cara que tá me ajudando. A gente vai reformar tudo lá. Vai virar uma, uma mini estação de rádio. Que foda, mano. Que é o seu sonho também, é. né? É. E aí a gente vai comprar esses equipamentos pra deixar com um som foda pra caralho. Vai ter lá uma, uma, uma bancada de rádio, bem estilo anos 90. Vai ter o Aderiva num canto. Vai ter um outro, um outro cenário do, do Desinformação e vai virar um... bem que um estúdio de rádio lá. Vai ser, vai ser foda pra caralho. A hora é demais, cara. É. Eu fico feliz que... Que isso esteja acontecendo, que você esteja conseguindo seu espaço. Você acaba de assistir um corte do Monark Talks. Agradeço demais, mas se você quiser ver o vídeo na íntegra e acompanhar ao vivo todas as transmissões, você tem que ir lá no rumble.com barra monark para não perder nada. Segue a gente lá.